Aí, tá parado, olha. Pega lá até. Tá parado o ventilador. Oi. Toma, põe a bolsa lá, tó. Põe lá. Põe lá. Tó. Põe lá. Toma. Pega aqui, ó. Pega. Vai lá, pega lá. Vem aqui. Aqui, ó. Pega aqui. Pronto. Eu tô segurando o ventilador. Ele não vai pegar, não. Aí. Olha, eu tô segurando ele. Ó. Pega aqui, onde tá meu dedo aqui, ó. Ó. Aí, ó. Isso. Pronto. Pode levar. Põe lá. Não consegue nem com ela. Põe lá em cima da mesinha, põe. Aí, põe aí em cima da mesinha aí. Aí, força, põe lá em cima. E agora? Oi. Oi. Eu não sabe o que faz. Você pega o arquinho, assim. Olha. Você pega aí. Tá pesado? Ei. Pega a bolsa Ok, não aí, ó. fala nada, eu tô gravando vídeo. Traz aqui pra mim agora. Vem. O que você vai fazer? Já foi? Ah, então tá Que bom. delícia. Eu já vi. Então tá bom, então não pode ficar descalço. Leva, filha, a bolsa pro vô. Você tá almoçando lá, não? Tá cozinhando um pouquinho a carne. Vem aqui, vem. Ela tá usando a tiara. É, então, vamos pôr então na cabeça, vamos. Tinha 3. Aí, agora pega a bolsa lá, traz pra mim. Pega a bolsa aí, daí. Esconde isso dela. Vem, traz aqui pra mim, traz. Traz. Aqui, ó. Aí, traz aqui. Isso. É. Não vai. Ixi, nossa. Vai embora. Ela vai Vai pra embora. escola agora? Vai pra escola? Vai pra escola então, vai. Vai pra casa, Esther. Tchau, Di. Vai pra escola estudar. Tchau,